shine and brought back to life. Resurrect my soul's desire to burn again with true love's fire. And with true love's fire. Oh Lord God, come awaken love. Come stir my soul to long for all you are. I'm desperate just to have more of your heart. Come awaken love. Come awaken love. Oi, meu nome é Doris. Tô fazendo o curso da Algori Festas, também uma parceria com alguns doces e bolo. Já trabalho com eventos, mas mesmo assim esse curso está sendo revelador. Muitas coisas que eu não sabia, muitas coisas que eu não entendia, agora passo a entender e recomendo o curso para todo mundo. Estou adorando. Então, eu sou arquiteta, eu conheci a Kika pelo Facebook e vim atrás do curso para poder conhecer mais sobre o ramo de festas, que eu já atuo um pouco. Aprender mais, ter contato com novas tendências e também poder montar melhor o meu negócio. Bom, meu nome é Juliana, é a terceira vez que eu participo do curso da Kika Duarte. Acho incrível, sempre com tendências atuais, técnicas de gestão, decoração. E nós estamos sendo parceiros novamente com a Kika aqui em Curitiba, com a mesa de doces, né, da madeira, locação de madeira.